Estamos ao lado de um dos mais conceituados repórteres de moda no estado de Minas Gerais, que é o Wagner Pena. Wagner, o que você tem a nos dizer sobre a Regina Salomão? Eu estou muito feliz aqui com a abertura da primeira loja de Regina Salomão, porque eu acompanho o trabalho dela como confeccionista há muitos anos, né? E agora eu vejo assim, o coroamento do trabalho dela com essa loja conceito, essa loja, essa flagship dela. Então é o seguinte, isso vem mostrar, assim, na loja a gente encontra um resumo do que é o estilo de Regina Salomão. O que é o resumo dela? Um trabalho bem feito, um acabamento com ótimo estilo, coisa de qualidade, que a gente vê tanto lá embaixo na parte casual, quanto aqui na parte de cima da loja, na festa. E agora com a novidade também da linha Home, né? Com peças ótimas, bem escolhidas, enfim. É a cara da Regina e da Cristina, filha dela. Se você fosse descrever com uma frase a marca Regina Salomão, é possível? Tem alguma frase que resuma toda a história e o perfil da marca? Eu acho que sim. Que é uma resume, a frase que resumiria, acho que é assim: elegância com bom acabamento e bom gosto. Tá joia, Wagner, obrigada. Vamos ouvir uma pessoa que realmente entende de moda. Eu estou ao lado da Heloísa Aline, que é a proprietária da marca de comunicação e assessoria de moda Salamandra. Heloísa, qual é a sua opinião? Como você descreveria para uma pessoa que não conhece a Regina Salomão a sua opinião como crítica de moda? Olha, eu estou nesse mercado de moda há 30 anos, sou pioneira. Quando comecei, as pessoas também estavam começando. Eu tenho acompanhado o trabalho da Regina Salomão e vejo, assim, com muito prazer o crescimento que essa marca, né, teve, a evolução. E como que hoje ela se torna tão independente e tão vitoriosa para poder comemorar a abertura de uma loja multimarca com uma arquitetura maravilhosa e um ponto assim, realmente muito nobre da cidade. Isso tudo é muito bacana, mas é, antes de tudo, fruto de muito trabalho, de muita relação. Só quem trabalha com moda sabe como que é a construção, passo a passo, tijolo por tijolo. A Regina hoje ela está entre as marcas sólidas do mercado mineiro, porque ela possui uma diversidade de opções, e aqui a torna totalmente capaz de abrir um ponto comercial e explorar essa coisa da monomarca, que exige realmente que se tenha muita variedade para atender esse consumidor, classe A, AA, AB. Falando da roupa Regina Salomão, qual seria esse perfil? Eu acho que a Regina Salomão tem um toque ela é muito contemporânea, mas ela sempre tem uma pitada de sensualidade. Eu acho que essa seria a grande característica da marca. Uma sensualidade bem colocada, velada, que valoriza a silhueta feminina. Sem deixar de ser sensual, mas nunca vulgar. Exatamente. Explora-se, tem uma pimentinha aí nessa silhueta, mas muito bem dosada, sem comprometer, sem, de repente, vulgaridade, sem nada.